foi condenado a mais de 35 anos em regime fechado. Jocely Bernardino de Oliveira, de 41 anos. Segundo as informações, o homem é acusado de matar um pedreiro de Iapu no ano de 2010. E a Gisele está de volta para contar o veredito para a gente aqui, Gisele. Nico, o Tribunal do Júri da Comarca de Inhapim condenou Jocely Bernardino de Oliveira, de 41 anos, por homicídio duplamente qualificado, por motivo torpe e com recurso que dificultou a defesa da vítima. O réu foi condenado a mais de 35 anos de prisão por um crime registrado, um homicídio registrado em 2010 em Iapu. De acordo com as informações e a denúncia do Ministério Público, o Jocely matou a tiros o pedreiro Marco Aurélio Ferraz, que tinha 34 anos à época. Marco Aurélio, de acordo com a denúncia, foi surpreendido pelo Jocely, que se aproximou em uma moto e efetuou os disparos. Este júri aconteceu ontem e foram várias horas de julgamento do Jocely, que saiu preso do fórum. Nico?